Espaçonave Terra. Versão e distribuição Sinapse. Terra, nossa nave espacial. Bem-vindo a bordo para esta viagem de um ano em torno do Sol. Estamos aqui e dentro de 6 semanas, a Terra, avançando em sua órbita, terá nos trazido para cá, para o solstício. O curso dos planetas depende de sua distância do Sol. Quanto mais distantes, mais devagar se movem. Nosso vizinho, Marte, mais distante do Sol, gira mais devagar do que a Terra. Nossa velocidade de travessia é de 107 mil quilômetros por hora. Marte, o planeta vermelho, só faz 87 mil quilômetros por hora. Quase a cada 2 anos, a Terra alcança Marte. Ela desliza entre Marte e o Sol até que o Sol, a Terra e Marte se encontrem alinhados. Quando Marte fica em oposição ao Sol, significa que ao meio-dia, em pleno sul, vemos o Sol e que à meia-noite, na direção oposta, achamos Marte. A Terra continua seu curso em sua órbita um pouco mais rápido do que Marte. Por causa desse avanço da Terra, Marte desliza cada vez mais cedo em nosso campo de visão. Ao final de um mês, já é às 22 horas que Marte aparece no sul. De 22 horas à meia-noite, Marte e as estrelas se movem todas as noites para a direita, porque a Terra gira. Ao mesmo tempo, ela continua sua viagem em torno do Sol e, ainda avançando, alcança Marte a cada 2 anos. A órbita que percorremos neste momento fica no mesmo plano que o Sol e os outros planetas. No horizonte, infinitamente mais longe do que os planetas, estão as estrelas e constelações do zodíaco. Se em vez de olhar para esse horizonte, você olhar para cima, verá a estrela polar, nossa referência. Ela se encontra no prolongamento do eixo da Terra. Durante uma noite, todas as estrelas parecem girar em torno da estrela polar. Você pode acompanhar bem este movimento olhando para a Ursa Maior. Esta noite, às 9 horas, a Ursa Maior está na vertical acima de nossas cabeças. E durante 8 horas até o amanhecer, a Ursa Maior gira em torno da estrela polar. De manhã, ela vai estar aqui. Em 8 horas, a Ursa Maior terá percorrido 1/3 de uma volta completa. Na verdade, a Ursa Maior não se moveu. Seu movimento é a imagem do movimento da Terra. A Terra dá uma volta completa em 24 horas, então 8 horas são 1/3 de sua rotação. E podemos ver este 1/3 no céu. É o 1/3 de círculo traçado pela Ursa Maior. As constelações que giram em torno da estrela polar são como um relógio gigantesco. Elas nos dão uma marcação do tempo e, com a Terra que gira, uma marcação do espaço. De dia, é seguindo o Sol que nós vemos a Terra girar. Os relógios solares nos dizem a hora, indicando a posição da Terra em relação ao Sol. E nossos relógios, além de nos dizer a hora, podem nos indicar onde estamos. Oriente seu relógio na direção do Sol, colocando o Sol entre o ponteiro menor e o número 12 bem no meio. O número 12 lhe indicará sempre o Sul. Todo relógio é, na verdade, um pequeno relógio solar e uma bússola. Às 4 horas da tarde, ponha o Sol entre o 4 e o algarismo 12. O 12 aponta sempre para o sul. Às 6 horas da tarde, é preciso colocar o Sol entre 6 e 12 na direção do número 3. O Sol está a oeste e o 12 aponta sempre para o sul. O relógio que você comprou para marcar o tempo dá a você, na verdade, medidas do espaço da Terra que gira. Mas ela gira rápido ou devagar? Vamos imaginar o espaço numa outra escala, como um modelo reduzido de nossa dimensão humana. O Sol é grande como uma catedral. A Terra, como uma bola de futebol.
E a distância Sol-Terra nesta escala? 5 quilômetros, como se a bola tivesse caído na periferia da cidade. Neste modelo reduzido, a bola, que é a Terra, em sua órbita imaginária, avançará devagar, levando um dia inteiro para atravessar um campo de futebol. Para um pênalti marcado a 11 metros, quase 3 horas. E a rotação da Terra em torno de seu eixo seria super demorada. Em toda a distância, de uma ponta a outra, uma única rotação. É preciso imaginar o movimento da Terra como uma deriva lenta através de um espaço vazio em torno de um Sol distante. Bem conhecido pelos seres microscópicos perdidos na bola de futebol, os 100 metros que a bola percorre em um dia é uma longa viagem. Nós, na Terra, temos muita dificuldade para imaginar os 2 bilhões e meio de quilômetros que a Terra vai percorrer até amanhã. Mas agora à noite, não é a Lua que ilumina a Terra. É a Terra que ilumina a Lua. Se o céu estiver bem claro, você verá, à esquerda do crescente, numa luz fraca, todo o disco lunar, o círculo completo. É a luz da Terra, a luz acinzentada. É a luz do Sol que a Terra reflete sobre a Lua e que a Lua, finalmente, manda de volta para a Terra. Se os astronautas na Lua olhassem para a Terra, veriam o seguinte. Primeiro, um crescente de Terra que aumenta todos os dias. Depois, com a Lua nova, os astronautas poderiam chamá-la de Terra cheia. Eles ficariam quase que ofuscados, pois a Terra aparece bem grande. Com suas nuvens brancas e o gelo nos polos, a Terra fica 100 vezes mais luminosa do que a Lua. E 2 dias depois, eles veriam o crescente de Terra diminuir. Agora vamos retornar à Terra. Não esqueça que a terceira, quarta e quinta noites após a Lua nova, a luz acinzentada pode ser vista. E quando você a vir, lembre-se, este é o reflexo de nossa Terra, o reflexo de nossas nuvens brancas iluminadas pelo Sol. Até o próximo programa. Boa viagem, todos em órbita.